Dade, Rua Frutos de Maio aqui, dá uma força pra nós. Estamos com cocô no meio da rua, Dade. Rua Frutos. Então, a rua, dá pra você depois dar uma olhada. Essa festa? É que. Não, é a prefeitura. Mas essa da. É problema da cocô na rua. Enquanto não se resolve isso. É melhor fazer direito. Mas aí é que tá, já estamos aguardando isso há mais de 10 anos. Mais de 10 anos. E teve uma invasão lá que atrapalhou o trabalho da Sabesp. Frutos de Maio. Obrigado, Dade. Tá, tem dança, depois a gente vai pra. Na rua Nossa Senhora Aparecida, uma das ruas aí vítima de quatro residências que, por causa de quatro residências, não se liga aqui o esgoto. Lá embaixo a rua Frutos de Maio e tem a viela 8, 7, 6 e 5, que também fazem parte desse leque, que estão sem esgoto. E olha que aqui tem tudo, hein? Tem poste, tem iluminação pública, tem água. Só não tem esgoto. Aí, ó. E olha a buraqueira que tá isso aqui. Mano, tome-lhe buraco. Nossa, que rua horrível. Boa Nossa Senhora Aparecida. Vamos entrar agora na rua Frutos de Maio, e eu vou andar até a parte que não tem esgoto. Ou seja, todas essas comunidades aqui, todas essas ruas que a gente vai passar agora, não tem esgoto. É tudo esgoto a céu aberto, mano. E olha aí, ó. Tem iluminação pública, tem poste, tem energia elétrica, tem água, mas não tem esgoto. Tá aí, ó. Rua Frutos de Maio. Solicitamos aqui uma borra de asfalto e colocaram, hein? A borra de asfalto foi colocada. Aqui viela 8, na cidade da rua direito. Na sequência viela 7. Olha, rapaz. Instalaram aqui, ó. Viela 7, aqui é viela 6. Tá aí, ó. Toda essa parte aqui não tem esgoto. Aqui viela 5 e assim por diante. Maravilha, maravilha, maravilha. Rua Frutos de Maio. Aí. E é isso. Até esse ponto, todas essas residências que você acabou de ver e as suas de entrada não tem esgoto. Finalizada aqui a reunião junto com o prefeito. Olá, Maru. É, próximo. Córrego Caguaçu, viela Paula. Estamos aí solicitando da prefeitura que se faça aí, autoriza Sabesp, que se autoriza Sabesp a fazer a ligação aqui de esgoto. São 700 famílias que estão sem esgoto. Volto a repetir, 700 famílias sem esgoto por causa de quatro residências. Estamos aí encaminhando ao Ministério Público para que se faça o que tem de ser feito. Ou seja, que se permita que a Sabesp faça, no mínimo aqui, a ligação do esgoto. Porque nós temos luz, temos água, temos toda a infraestrutura pronta. E aqui o bairro já está em fase de regularização. Faltando apenas o esgoto. Não é justo que 700 famílias fiquem paralisadas por causa de quatro e sem saneamento básico. O ataque do vampiro para os senhores juízes e promotores.